Faz o seguinte, já que você ficou olhando a mente, aonde é que você estava dentro de si vendo a mente? Você está vendo a mente. Você está vendo a mente da onde? Que coisa é essa? Que região é essa? Que dimensão é essa que está vendo a mente? Cheia de medo. Lá nisso que está vendo a mente, nessa dimensão que está vendo a mente, tem mente e tem medo? Não me responda a isso de forma leviana, que é a forma mental. Olha para isso que eu coloquei. E deixa isso reverberar. Que dimensão é essa que tá vendo a mente cheia de medo? Pode essa dimensão ser a mente e ser o medo? Fique nisso e o medo não vai ter mais nenhum sentido na sua vida. Do mesmo modo que as coisas da sociedade não têm sentido mais para você, não há nenhuma maluquice nisso. A maluquice só existe na identificação com o medo. É nisso que reside toda a maluquice. Se no momento do medo. Você percebe que há uma dimensão que está fora do medo, percebendo o medo? Se essa dimensão é percebida, qual o poder do medo sobre essa dimensão que percebe que o medo não é ela? O problema é que nós estamos condicionados. Acreditar que nós somos o medo, e não essa dimensão que percebe o medo e que sempre se identificou com o medo e que ainda nesse momento se identifica com o medo. Quando essa dimensão for totalmente percebida e sentida como a sua realidade que não pode ser condicionada com, pelo medo, aonde está o medo? Se essa dimensão é totalmente percebida, pode o medo ainda adulterá-la? Não se prenda na palavra, porque a palavra não é a coisa. Não fica preso na, na palavra dimensão. Se preferir, usa estado de ser. O estado de ser que percebe o medo. Mas que percebe que o medo não está nesse estado de ser. É um estado de ser que observa tudo, que sente tudo, mas vê tudo isso lá. Não se mistura com isso. Não force. Você não vai ver isso pelo esforço. Você não vai ver isso pelo intelecto. Só precisa ficar aberto para que isso se manifeste para você. E isso precisa ser visto na hora que o medo está aí. Não é depois do medo. Se não for o medo, na hora que tiver outro tipo de sentimento, quando estiver olhando para o leão aí do pensador, do pensamento, do sentimento, aí faz essas perguntas aí para você e não, não adianta se esforçar para ter a resposta, ela vai surgir por si mesma. Você nunca vai ter a estrutura para produzir essa resposta. Essa resposta ela vai além da sua estrutura.